Le erano intimorato assunto ne a fu incontro semanale al Presidente della Repubblica Francisco Guterres Luolo, ho di informa, con la commemorazione loro infalinti il nian, ne be mono e loro uranul fulan agosto. Se festato maior general Efie Fidel ne accrescenta, antes realizza cerimonia zeral commemorazione Efie Fidel mos preparativi da di balon, anessan solidaridade, riflessione e commemorazione ne, di li umaxi halautor, usi municipio dili, ba municipio sira, ne be sai anessan fatin storico ba falindil, non nação Timor-Leste. Sai usi dili, quartel general, kalam batoba ia Bobonaru, commemora 20 de agosto ne, amutuko itenia comunidade, itenia ema resistência nini. E depois a loação de solidariedade que for boa turma nebe que tem a comunidade precisa né de liu necessitar ser né for os ruma ga mina ruma ga ba tem a necessitar ser né ação de solidariedade e depois a lo reflexão e tua com a situação com a 20 de agosto né 20 de agosto né dia 8 dia 8 saiu si dia 9 saiu si Bobonaru di Wisuai laliu batoba ia Betano Bobonaru simboliza região 4 Betano simboliza região 3 nemos a programa Manafati dia no 9 dia 10 Bacarras simboliza região 2 e evento de nem lá os FDT de Itma que organiza, mas bem, a moto com o Conselho dos Veteranos, o Ministério dos Veteranos. Falta estatal, mas há o Halua, mas agora há o Fila, há o seu coordenador estatal, para ver organiza a nível de Fati-Fati em Sernambé, que é saída nem. Leran Antimor Mosaktur orçamento nebe aloko bai ha komemorasaun loran falintil tinang ne hamutu krihung atusida. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.